galera, beleza com vocês? Está começando mais um vlog aqui de viagem aqui no Brasil. Exatamente, gente. Hoje é o Food Truck no Ecolife. Sim, é a minha antiga casa onde eu estou aqui morando. Então faz o seguinte, gente, vai deixando seus 10 likes. Demorou, gente? Se inscreva no canal, beleza? Ative o sininho para não perder os próximos vídeos. Demorou? E compartilha esse vídeo que é muito, muito, muito importante. Fechou? Ah, mais uma coisa. Comenta, fechou? Então é isso, gente. Bora lá e fica aí com um videoclipe sensacional aqui no Ford Truck Ecolife. É burger, hambúrguer, é batata frita, pastel, é muita coisa, gente. Então é isso, bora lá e fica aí com um videoclipe sensacional aqui no Ford Truck, fechou? E é nóis! Never listen when you would listen to me and made the wrong. The help I need, oh, I know I could have done better. Oh, to keep you next to me. They say to blame it on the weather. Oh, hell no. I could have done better. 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 Esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado desse vídeo, desse vlog de viagem aqui, aqui no Brasil, do Ford Truck Ecolife. Se vocês curtiram, vai deixando seus 10 likes. Demorou, gente? Se inscreva no canal, beleza? Ativa no sininho para não perder os próximos vídeos, demorou? E compartilha esse vídeo que é muito, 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 muito importante, fechou? Ah, mais uma coisa. Comenta, fechou? Então é isso, gente. Muito obrigado vocês terem assistido. Valeu, gente. Um forte abraço. Valeu, falou. E eu fui. Fala, galera. Beleza com vocês? Está começando mais um vídeo aqui no meu canal TV. Fala, galera. Beleza com vocês? Está começando mais um vlog aqui de mim.